E aí, pessoal, beleza? Essa aqui é a minha F1000 1988, montada pela Engeralto. MWM 229, né? Essa aqui tá turbinada. Dá uma olhada nela aqui. E ela tá com pneus grandes, né? Tá com 33 na traseira e o 32 na dianteira. 33 lá. O 32 aqui, tá vendo? Cabinada pela Engeralto. Tá com essa capota aí. Eu carrego equipamento de música, preciso dela coberta, né? E eu acho que fica bonito assim também. Dá uma olhada lá. Essa é uma F1000 Guia. Marca no documento guia. Ela tem direção hidráulica, ar-condicionado, que veio também de fábrica, né? Da encarroçadora, no caso, né? A Engeralto instalou nela. Olha aí. Essa aqui é brutona, ó. 1988.